O Atlético começou arriscando na saída de bola e o goleiro Jean já foi testando a habilidade com os pés. No ataque, a primeira chegada foi com Wellington Rato arriscando de longe. Do lado do Grêmio, o Alisson também tentou o chute de fora, por cima. E quando ele escapou pela direita, foi para o meio e colocou o Jean para trabalhar. Quando o Lucas Silva recebeu na área, meteu o chute rasteiro, mas Jean estava lá para conferir. Até que Wanderson foi para o fundo e no cruzamento, Dudu jogou contra o Patrimônio, 1 a 0 para o Grêmio. Mas no segundo tempo teve empate do Dragão. Wellington Rato foi pelo mesmo caminho e cruzou para a Ferrarez cabecear, 1 a 1. Só que o empate não durou 5 minutos. O Grêmio rondou a área e Pinares mandou para Churin sair cara a cara. Grêmio 2 a 1. O Dragão não parou. Chico arriscou de longe, mas o goleiro Vanderlei defendeu. E acabou assim, 2 a 1 para o Grêmio. O meu pronunciamento é o meu protesto sobre o segundo gol do Grêmio, né? Houve uma condição de impedimento do jogador que estava saindo do impedimento e houve o cruzamento e ele ataca a bola. Desde o momento que ele ataca a bola, ele está em condição de impedimento. E o árbitro não teve nem a perspicácia de ir lá e conferir no VAR.